É aqui no Grupo de Investigação de Homicídios de Aparecida de Goiânia que estão concentradas as investigações sobre os crimes praticados na Serra da Areia. São tantos os casos que a Polícia Civil montou até uma equipe para esclarecer os homicídios e execuções registrados na reserva ambiental. A falta de fiscalização e controle para entrar no parque facilitam a ação dos criminosos. Serra das Areias antigamente foram conhecido como local de desova de corpos, né? Pessoas são assassinadas aqui, às vezes nem aqui no local, são extraídas de Goiânia, Aparecida, regiões ali, aqui, região aqui próxima, e aqui são desovadas. São muitas as estradas asfaltadas ou de terra que dão acesso ao interior do parque. Existem muitas placas informando sobre as regras para circular na área, mas o que se vê é assustador. As marcas de tiros nas placas impressionam e chamam a atenção. Encontramos ainda muito lixo e até fogo ao lado da vegetação. Em algumas áreas da Serra da Areia, estão surgindo verdadeiros lixões a céu aberto. E apesar de ser uma área de proteção ambiental, aqui na Serra da Areia, por onde a gente anda, a gente encontra cenas como essa aqui, de muito lixo e entulho. Aqui a gente vai olhando, muito lixo, ali a quantidade de garrafas, olha aqui, ó, garrafas de vidro, tem tecido, papel, muito lixo também aqui, ó, de fora a fora, nas estradas abertas, no meio da vegetação. Desse outro lado aqui também a gente vê mais garrafas, também aqui, sinais de fogo. Agora, aqui à frente, Ney, está um carro queimado. A gente não sabe ainda, né, em que situação esse carro foi queimado aqui, mas olha aqui, ó, o carro totalmente queimado. Sem as rodas, é uma das cenas que a gente encontra andando aqui no meio da Serra da Areia. O carro foi queimado, olha aí, portas, acessórios, tudo foi destruído. A gente não sabe, né, em que situação esse carro foi queimado, mas é uma das imagens que a gente encontra aqui no meio dessa paisagem. E além do carro queimado aqui, ó, não tem placa, não dá pra gente definir, né, até buscar informação junto à polícia, não tem placa aqui. Mas aqui para frente, olha ali, ó, o que a gente vê também são cenas de mais lixo e entulho, muito material jogado aqui nessa região. Além do descarte de lixo e entulhos, essas estradas vicinais são utilizadas pelos criminosos para esconder veículos roubados e até para execução de rivais. Carcaças de animais abatidos estão por todos os lados, inclusive de cavalos mortos para a venda de carnes em açougues, como já foi encontrado pela fiscalização e pela polícia. Localizado a 1.000 metros de altitude, o Parque Serra da Areia foi criado em 1999 e fica na divisa de Aparecida de Goiânia e Hidrolândia. A reserva é cheia de cachoeiras com águas cristalinas. Tem ainda vários córregos, vegetação nativa e a biodiversidade preservada. Aqui é possível ver paisagens de encher os olhos. Tanta beleza do Parque Serra da Areia acaba sendo ofuscada por causa de tantos assassinatos e execuções. É assustadora a quantidade de crimes registrados aqui. A maioria dos crimes envolve acerto de contas entre traficantes de drogas. Esse grupo foi preso por policiais militares de Aparecida, acusado de sequestrar, torturar e matar rivais na Serra da Areia. Com eles, foram apreendidas armas e munições. Para a polícia, os suspeitos confessaram vários assassinatos na região. Em um dos casos, Giovana Kelly Vieira Almeida, de 16 anos, foi vítima de um sequestro coletivo praticado por 3 jovens durante uma festa na casa de um deles. Após o estupro, a jovem foi assassinada e o corpo dela levado para a Serra da Areia. Na reserva ambiental, o corpo foi carbonizado para tentar dificultar a identificação. São tantos os crimes registrados aqui na Serra da Areia que um levantamento feito pelos policiais do Grupo de Investigação de Homicídios de Aparecida de Goiânia mostra que de 2020 para cá, cerca de 10 corpos foram encontrados em mata fechada aqui da região, ou até mesmo em áreas abertas como essa aqui. Em muitos casos, as vítimas são mortas na rua ou até mesmo dentro de casa e os corpos trazidos para cá.
mas na maioria dos casos, as vítimas são trazidas aqui para a Serra da Areia, onde elas são executadas, principalmente durante a noite e a madrugada, que é para evitar testemunhas. Nos últimos meses, policiais do GIH de Aparecida de Goiânia descobriram que boa parte dos crimes registrados aqui na Reserva Ambiental foi praticada por integrantes da Guarda Civil da cidade. Pelo menos 11 guardas civis de Aparecida de Goiânia estão sendo investigados. Eles foram presos suspeitos de extorsão, homicídios e execuções aqui na Serra da Areia. Os guardas civis começaram a ser investigados logo após a execução de um casal aqui nessa área da reserva. O grupo criminoso, formado por guardas civis de Aparecida, começou a ser descoberto em março do ano passado, quando um suposto traficante e a mulher dele foram executados a tiros. O crime, segundo esse delegado, teria sido uma queima de arquivo. O primeiro corpo foi encontrado aqui. Aqui foi o corpo? Do Adiel, que seria o padrasto do Eduardo, que foi encontrado depois lá em Aparecida, né? E lá na frente, o corpo da mãe dele, da Erika Larissa. Então, os dois foram mortos, assim, questão de 10 metros aqui, mais ou menos, um do outro. Exatamente. Executados, mesma munição, né? Então, assim, creio que foi só um atirador. A suposta queima de arquivo foi descoberta por causa dessas imagens de câmeras de segurança de uma casa que fica perto de onde o casal morava. As imagens mostram quando o casal entrou em um carro na companhia de dois homens. Era madrugada. Dali, o casal teria sido levado para a Serra da Areia, onde foi executado. Pouco tempo depois, os dois homens retornaram à casa para recolher equipamentos de filmagens que guardavam provas contra eles. Os dois homens que aparecem na companhia do casal, segundo a perícia, são guardas civis de Aparecida. Quando o dia amanheceu, vizinhos estranharam a criança de 3 anos chorando na casa e chamaram a guarda civil. Quando os guardas chegaram, o menino estava desacordado e desnutrido. Somente horas depois, a polícia identificou a mulher executada na Serra da Areia como sendo a mãe do menino, e o homem encontrado morto era o padrasto da criança. O casal assassinado seria informante dos guardas e recebia parte da droga apreendida em troca de denúncias sobre traficantes que agiam na cidade. Droga e arma e também dinheiro, né? Ficou apurado que eles tinham um prêmio em razão dessas indicações desse ponto de tráfico. Quanto tempo durou essa relação do casal com os guardas nesse contexto aí? Desde a abordagem, né, até o falecimento foram 8 meses. Então nós acreditamos que nesse período de 8 meses eles realmente passaram informações privilegiadas, vamos dizer assim, para a equipe da guarda. Então o casal era informante da guarda? Exatamente. E em troca tinha um pagamento, digamos assim, por isso, né? Exatamente. E aí eles ficavam com parte dessas apreensões. E foi relatado por familiares e por amigos que estavam se sentindo ameaçados pela situação, porque era uma relação promíscua, né, que não tinha legalidade, e eles estavam ficando com medo dessa relação. Durante a investigação da morte do casal, os policiais do GIH de Aparecida de Goiânia descobriram outros crimes que teriam sido praticados pelos guardas civis. Investigação da Polícia Civil mostra que esse grupo, formado por guardas civis de Aparecida de Goiânia, vinha agindo de forma criminosa há muito tempo. Um dos assassinatos atribuído ao grupo formado por guardas civis de Aparecida de Goiânia aconteceu aqui na Serra da Areia em outubro de 2017. Mas somente agora, quase 5 anos depois, é que o caso foi totalmente esclarecido pela polícia. De acordo com informações da polícia, Maciel estava tomando banho em um córrego perto daqui, na companhia de amigos, quando foi abordado por guardas civis. Maciel foi trazido aqui para a área de mata. Teria sido obrigado a ficar de joelhos e, em seguida, foi executado com um tiro na cabeça. A execução de Maciel aconteceu aqui nessa área, a menos de 1 quilômetro do local onde o casal de supostos traficantes foi executado no ano passado. Antes de ser executado, Maciel, segundo o delegado responsável pela investigação, teria sido torturado para confessar envolvimento com o tráfico de drogas. Os guardas ainda teriam exigido dinheiro para libertá-lo. A equipe da Rumo começou a realizar uma entrevista com o Maciel. Essa entrevista evoluiu para uma tortura. E depois o Maciel foi extraído desse local e depois, no outro dia, foi encontrado morto aqui próximo à Serra das Areias. Agora, como é que se deu essa tortura? O que os guardas queriam?
É, informações do local indicaram que o Marcel era traficante. Então, assim, quiseram identificar o local onde estaria a droga, onde estaria a arma. E o Marcel, por negar ter posse dessa situação, acabou sendo torturado. Em certo momento, por não ter mais nenhuma informação que realmente tinha droga, começou a citar uma extorsão em relação ao Marcel. Pediu-se, primeiramente, 10 mil reais para a liberação do Marcel. A negociação avançou, então fechou-se em 2 mil reais. Marcel fez contato com a mãe, pedindo esse valor, e nesse meio tempo ele desapareceu, sendo achado no dia seguinte já morto. Uma pistola com numeração raspada foi apreendida com um dos guardas presos pela Polícia Civil. Os guardas civis presos também são suspeitos de trabalharem como pistoleiros. Em um dos crimes, dois homens foram executados a mando de um empresário de Aparecida de Goiânia, por causa de uma arma. Os dois homens, de 32 e 35 anos, teriam sido obrigados a ficarem de joelhos e, em seguida, foram executados. Uma terceira vítima conseguiu fugir, entrando na mata. Eles eram de Planaltina de Goiás, cidade que fica no entorno do Distrito Federal. Os amigos, um deles possuía uma arma de fogo e essa arma de fogo estaria com um empresário, amigo de um dos guardas municipais. Foi feito um acordo em que eles entregariam a arma aqui próximo. Nesse local foi feita uma abordagem por esse guarda municipal fingindo ser policial civil. Eles foram extraídos do local, encaminhados aqui para a próxima Serra das Areias e lá foram executados. Então, na verdade, o empresário fez contato com os guardas e combinaram de fazer uma casinha aqui na Serra das Areias. Exatamente. O empresário sabia que a vítima queria essa arma de fogo, queria comprar essa arma de fogo, e aí marcou-se esse local aqui próximo à Serra das Areias. Nesse local já estava aguardando uma equipe de um guarda municipal que fez essa abordagem. Então, quando o empresário chegou aqui e também as vítimas interessadas nessa arma, foi aí que os guardas simularam uma operação policial. Exatamente, simularam que estava fazendo uma abordagem no local, para o local ser um local perigoso, e aí fizeram essa extração das vítimas, levaram para o lugar ermo e lá foram executados. Eles se passaram por policiais civis. Exatamente. Um outro crime que também chamou a atenção foi a morte de Núbia Ribeiro Lemes Rosa, na época com 19 anos. Ela foi morta na Serra da Areia em 2017 e teve o corpo carbonizado. Núbia saiu de casa para passar o final de semana na casa do namorado dela, Ranolfo Júnior. Núbia foi assassinada e o filho dela, de 2 anos, foi encontrado sozinho na casa. Ranolfo foi preso no estado do Tocantins. Um irmão dele teria ajudado a esconder e queimar o corpo de Núbia. E não é de hoje que a Serra da Areia vem sendo palco de crimes. Um dos mais chocantes aconteceu em agosto de 2013, quando 4 adolescentes foram mortos a tiros na reserva ambiental. Nesse crime, que ficou conhecido como a Chacina da Serra das Areias, morreram Neylon Henrique Gomes Carneiro, de 18 anos, Denis Pereira dos Santos, de 16, Daniele Gomes da Silva, de 15, e Raíssa de Souza Ferreira, também de 15 anos. O delegado Rogério Bicalho trabalhou na investigação da chacina. A investigação, após o encontro do primeiro corpo, ela se iniciou e já sabíamos que havia outros 3 jovens desaparecidos, mesmo que seus corpos ainda não tivessem sido encontrados. E já havia uma suspeita, uma vez que uma amiga desses jovens também estava desaparecida. A mãe procurou a delegacia de homicídios na época, o GIH na época, e contou que a filha estava sumida e teria sumido com um namorado, falando o nome desse namorado, que à época era o Taigo Henrique Santana. Ele era um criminoso conhecido aqui do GIH, desde menor de idade, praticava vários crimes, roubos, homicídios. E por ser conhecido, nós imediatamente pedimos a prisão dele e de um de seus comparsas, assim como a apreensão de um menor que à época também fazia parte da quadrilha. Taigo Henrique Alves Santana, na época com 18 anos, foi preso e confessou ter praticado a chacina por ciúmes. Neylor teria enviado uma mensagem para uma namorada de Taigo, que, enciumado, planejou a chacina. Taigo, conhecido como Taiguinho do Garavelo, convenceu 3 amigos a sequestrar Daniele e Raíssa, que foram obrigadas a mostrar a casa de Neylor.
Neylor e o amigo dele, Dennis, também foram sequestrados. E juntos, os quatro jovens foram levados para a Serra da Areia, onde foram executados. A namorada de Taigo, pivô da confusão, confessou ter atirado em uma das vítimas como prova de amor. No depoimento prestado na polícia, a adolescente confessou envolvimento no crime. Quem? O Taigo? Ele falou assim, agora você atira. Aí eu falei assim, pra quê? Aí ele falou assim, pra você ter culpa também. Ele falou duas vezes pra mim, atira. E o Dennis estava deitado. Agora eu comecei a falar, na verdade, o Dennis estava deitado. Aí o pai falou assim, atira. Foi quando eu peguei, ele atirou. Taigo e o amigo Alisson Pereira Costa e Silva foram presos. Dois menores foram apreendidos. Quase cinco anos depois, em 2019, Taigo foi condenado a 63 anos de prisão. Uma semana após ser condenado, Taigo fugiu do presídio de Aparecida de Goiânia, junto com outros 23 presos, e nunca mais foi localizado. Apesar de já ter se passado tanto tempo, Kailessi, que é mãe de uma das vítimas da chacina, lembra com tristeza daquele dia em que foi informada do desaparecimento e morte da filha. Filha, única mulher que eu tinha e infelizmente foi tirada assim dessa forma, sem motivo e sem razão. Por que sem motivo? Porque tudo foi comprovado que não teve motivo. Foi simplesmente um ato de ciúme daquele Taigo lá com a namorada, né? E simplesmente envolveram pessoas inocentes que não tinham nada a ver.